Se você já sintonizou aqui no canal da Rádio Vox, sejam todos bem-vindos, muito prazer, eu sou o Rodrigão Reis. Hoje estamos aqui para um vídeo diferente no canal, estamos direto da fazenda de Mep, onde aconteceu aí o pé na tábua Miliduque. E hoje a gente vai contar a história do Carrer com esse carro 59, que foi o campeão aqui do Miliduque nessa categoria nova que surgiu dentro da linha pé na tábua. E se tem história, tem o quê? Tem Mundo Vox. Mundo Vox, que está patrocinando a gente aqui no canal da Rádio Vox para contar a história das pessoas, beleza? Então bora lá conhecer um pouco da história do Carrer com esse Fusca 59, o campeão do Miliduque. Sintoniza aí. Grande Carrer, bom dia. Bom dia. Tudo beleza? Bem? Tudo bom, bem, você? Como é que você está? Graças a Deus. Está... Acordou campeão hoje ou não? Acordei bem, graças a Deus. Ó, o Carrer, para quem não sabe, já gravamos vídeo com ele aqui no canal, vou deixar o card aqui em cima, né? Era um Fusca... 61. 61, que tinha uma cor diferente, como é que é o nome daquela cor? Daquele Fusca, lembra? Rapaz. Era um prata. Era um azul metálico, parecido do Strato Silver. Isso, parecido do Strato Silver, isso mesmo. Carrer, Fusca Miliduque 59, 1959. Isso, primeira fase. Primeira fase. Esse carro ficou parado por... 8 anos. 8 anos. E aí surgiu o pé na tábua Miliduque. Em quanto tempo montou esse carro para ele vir para cá? 30 dias. 30 dias, cara. Esse carro eu comprei ele há 8 anos. Ah. Há 2 anos atrás, ele estava guardado na casa de uma tia. A tia faleceu. Ah. E a gente tirou o carro de lá porque precisava alugar a casa. E aí eu levei direto pro funileiro. Falei, já faz o carro. Ele ficou 2 anos na funilaria. Ele desmontou o carro, arrancou para-lama, capô, interior, para-choque, tudo. Ele desmontou, mas não fez o carro. Eu cheguei em novembro para ele e falei, amigo, vai ter um evento assim, eu preciso do carro. Não, em 30 dias te entrego. Passou os 30 dias, nada. Aí fui lá, e aí? Não, em 30 dias te entrego. Quando deu há 30 dias atrás, eu fui lá e arranquei o carro com o guincho, levei embora e eu mesmo montei. Não fez a funilaria, algumas coisinhas de para-choque que eu arrumei, mas o assoalho ainda necessita fazer e é original do carro. Tá. Alguns caixa de coluna precisa fazer. Legal. Tem bastante detalhezinho no carro. Bacana. Mas é um carro muito íntegro e com todas as latas originais. Ô Carrer, fala um pouco, antes da gente falar do detalhe da corrida e tudo mais, mas fala um pouco das características desse carro pelo ano dele, 1200, o que saiu nele, né? A gente tem o detalhe ali da sé do caso, que antigamente era bananinha, né? Isso. É, quero saber um pouco dos acessórios, retrovisores. Fala um pouco desse carro pra gente aqui. Esse carro é um 1959, primeira fase. Esse alemão, né? Alemão. Tá. Esse carro possui bananinha, só que a pessoa que foi ex-dono dele arrancou, né? Eu só coloquei uma orelha de padre que eu mesmo desenvolvi. Certo. Eu fiz um desenho do Fusca nela. Justamente isso que eu estava vendo, porque ela é redondinha aqui. Exatamente. Só, né? Eu fiz um desenho, a empresa lá de acrílico cortou, fiz a chapinha de alumínio. Isso aqui, cara, é uma haste de cerca elétrica. Tá brincando, cara. Sério, uma haste de cerca elétrica. Deu certinho aí. Ah. Esse carro, ele tem 2 caninhos de escoamento de água lá no reservatório, no compartimento do motor. E ele não tem as entradinhas laterais. Dá para abrir lá para ver? Dá para abrir. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. Aqui não deu tempo de fazer um suporte, eu coloquei um stick para poder deixar a tampa aberta para refrigerar melhor. Olha lá, ele tem um escoamento aqui. Ah, tá. Tem um escoamento do lado de cá. Certo. E ele não tem as aberturas aqui lateral. É fechado aqui. Ah, ele é fechado ali, verdade. Isso. Tá. É fechado. E o clássico motorzinho 1200. 1200, né? Não mexi nada, a única coisa que a gente fez. É, lavou o carburador, revisou a bomba e ajuste de platinado. Mais nada, deu partida, o bichinho pegou. Já era. Já era. O Carrer, ele saiu originalmente, ele saiu com o puleirinho ou ele já vinha com o puleirinho? Com o puleirinho. Eu que tirei. E colocou, e fez coloquei, essa configuração isso, aí, né? Fiz essa configuração. Legal. Eu acho mais clean. É, eu também. E um outro detalhe interessante que esse carro tem é os pinos de tapete. Deixa eu mostrar aqui. Olha lá. Ah, entendi. Aqui ele no canto, pino, né? Tem tapete em todos eles. Bacana, para não ficar escorregando, né, cara? Exatamente. Ô, Carrer, os bancos, já que a gente tá aqui na interna dele, né? Você vê que ele tá sem as laterais de porta aqui. Os bancos, originalmente, já é desse carro aqui, já é desse carro. Acredito eu que são do carro ainda. Ah, você não chegou. Você não chegou a colocar, você não tinha esses bancos guardados e colocou. Não, veio no carro. Ah, veio no veio carro. No carro. Tá, veio no carro. E esse carro, ele não é dessa cor. Ele é, uma tonalidade, um azul mais claro. Tá. E quem pintou nessa cor aqui, azul atlântico, azul, né? Mas atlântico, não é essa cor. Não é essa cor. Não.
não tem marcador de combustível. Uhum. O ex-dono também... Deixa eu entrar aqui para vocês verem aqui. Ó. O ex-dono também colocou, furou o painel para colocar um rádio. Uhum. Esse carro também não tem o puxador, puta que pariu, foi adaptado. Foi adaptado. Eles faziam algumas mudanças na época, né, Carrer? Que a gente sabe porque antigamente diziam que o Fusca, por exemplo, os ovais, os splits, né? Depois, com o passar do tempo, quem tinha falava que era carro de pobre. Os caras cortavam a traseira dele, e adaptavam o maior, e eles faziam algumas mudanças no carro aqui na interna. Exatamente. Pra não parecer que era um Fusca de pobre. Exatamente. Na verdade, na época. E esse aqui eles modernizavam, né? Colocava marcador de combustível, trocava lanterna, punha seta dianteira, trancapava bananinha. Trocava paralama também, essas coisas. Aí. Eles davam uma geral em tudo. Cara, esse volante aqui é o do Bizorrão, né? Bizorrão, eu tinha guardado. Na realidade, eu tenho três desse. Uhum. E aí eu catei um lá e coloquei aqui pra ficar melhor a digibilidade. Com certeza. Detalhe da chave aqui ao lado, né? É, eu acredito que o acelerador dele seja de rodinha também, porque ele foi feito uma adaptação na lateral dele lá dentro. Ah, tá. Pra poder acelerar. Uhum. A porta dele, se você ver, ó, ela tem um suporte aqui. Dessa vareta. Certo. Ela não tem os parafusos laterais aqui. Uhum. Ó. Então é do 59. Já muda bastante, né, cara? Muita coisa. Ô, Carrer, vamos falar um pouco sobre os retrovisores Albert, né? Esse retrovisor era do Fusca 61 que você filmou na época. Ah, é verdade. Quando eu vendi, cara, eu retirei e coloquei aqui. É verdade. Esse aqui é o símbolo das armas alemã, né? Que ele colocou aqui na. Já veio com o carro ou não? Não, eu que pus. Você que pôs também, né? Muito legal, cara. Eu pus friso, pus para-choque, eu mesmo montei, cara. Hein? Eu peguei sábado, domingo, final de semana e... Ó, então você que tá com o carro no funileiro aí parado há 8 anos, 10 anos, chama o Carrer, leva o carro pra ele que ele monta o carro 130 dias, tá? Pois é, ó, foi uma loucura, cara. E vamos falar um pouco sobre a corrida. O Mili Duque foi uma primeira experiência que o Thiago Songa fez, né? Aqui na Fazenda de Map. Inclusive, rapaziada, domingão hoje, ó o Gutão passeando na pista aí, ó. Hoje não tem programação, né, Carrer? Não. Encerrou-se, o evento foi sexta e sábado, e hoje a pista, o pessoal já foi embora, muita gente foi embora ontem, no final da noite, no comecinho da noite, mas muita gente dormiu aqui, e o pessoal do domingo acaba aproveitando para poder passear, curtir um pouco mais a pista. Carrer, correr de 1.200, quando falaram para mim que ia ter corrida de Mili Duque, eu confesso para você que eu fiquei preocupado, porque eu falei, caramba, velho, peça de Mili Duque já tá sendo raridade, tá mecânica, difícil. Né? Tá difícil. Uhum. Aí os caras vão correr, dá um pau de motor lá, pronto, aí, ferrou. Aí a brincadeira sai cara. Aí a brincadeira sai cara, literalmente. Mas de uma forma ou outra, ninguém teve problema, assim, não, né? Não teve problema. Esse motor, por exemplo, eu quando eu comprei o carro, o cara falou, olha, o motor é novo, eu acabei de fazer. Você certo. Tá levando o carro, bom dia. Tá levando o carro com um motorzinho que eu acabei de fazer. Tanto é que ele tá pintadinho, os parafusos bonitinhos. Uhum. Eu nem mexi, cara, nunca tinha. Tirei esse motor do lugar. Caramba, nunca cara. Tirei ele daí. E você sabe que ontem o Carrer terminou em primeiro, tá? E se vocês vão ver algumas imagens da corrida aí agora, ontem, correram no Mili Duque ontem, acho que foram seis carros, ontem, né? Ontem foram sete carros. Sete carros que correram no Mili Duque e logo já na saída, na largada, já se percebeu que o Carrer já deu uma esticadinha, o Fusca 71 tava vindo atrás, que foi o segundo colocado. É. E detalhe, o cara levou o carro no dinamômetro, né? Pois o cara me falaram isso. O cara levou o carro no dinamômetro, o cara é piloto, já correu em Le Mans e tudo mais. E o Carrer, com o seu 59 azulzinho, que foi feito em 30 dias, conseguiu dar uma estilingada na pista e o carro andou bem. E aí, conforme o Carrer tava andando, que eu vi gente falando, rapaz, será que esse carro é 1.200 mesmo? Todo mundo tava falando. Até o pessoal da Copa Fusca GTO que tava aqui ficou olhando e falou, não é possível. Olha o tanto que tá andando esse carro. Mas realmente, o pessoal, depois que o Carrer chegou, a galera foi lá dar uma olhada, o Stanley olhou e falou, rapaz, 1.200 esse carro mesmo, velho. Oito anos eu adquiri, eu nunca tirei o motor dali. Ali, comprei e ali ficou. E ficou. Caramba, hein? Ô, Carrer, durante a corrida, você tinha alguma preocupação específica com relação a esse carro ou não? Um cuidado que você tinha? Porque a gente sabe que, apesar de ser uma brincadeira, rola uma certa competitividade, né? O meu medo, na realidade, é realmente, agora você falou, o motor, estourar o motor. Porque eu não tinha conhecimento desse motor. Eu sabia que o homem falou pra mim, é novo, eu fiz, mas eu não sei o que tem ali dentro. Eu não sei o que, você entendeu? Tá. Agora, a preocupação era só essa. E errar, né? Cara, você não pode errar. Ah, pista realmente. Aqui, né? Às vezes vai treinando, vai fazendo as curvas, vai marcando a posição de frenagem. E o freio dele tá ruim, hein?
Freio dele tá ruim, não tá legal. Ele tem hora que ele abaixa lá em cima, você dá uma bombada, ele sobe. Ele volta, né? O freio dele tá legal. Eu mesmo, eu vim trazendo ele aqui agora. Quando chegou aqui, eu já senti que o freio dele não tá legal. Ainda mais nessa curva aqui agora. Você vê que tem um 60 rodando aí, que é o do seu Roberto. Tava andando aqui na pista agora. E o carrer vinha forte, principalmente nessa toada aqui, né? E um dos pontos mais fortes que eu vi ele puxar era quando você saía da curva lá embaixo e já entrava aqui, que era onde você dava uma estilingada. Uma coisa que eu acho que ajudou, eu coloquei as rodas da 356, né? Ah, legal. E pus uns pneuzinhos radial e dei uma pequena baixada nele, porque ele não tá tão baixo. É, justamente. Pus uma catraca, nesses 30 dias eu pus uma catraca aqui, revisou o eixo, porque teve que trocar embuchamento, coisa e tal. E abaixei a traseira com faca no facão... Nas borrachas. Tanto é que acho que o segundo colocado tava mais originalzinho, né? Ele tava um pouquinho mais alto e ele tava com os pneus do Itamar, né? É, mas quando ele colocou as rodas da 356, o carro já achou que era um Porsche, ganhou uns cavalinhos a mais aí, né? Certeza, cara. Ô, Carré, deixa eu perguntar uma coisa. Achei super bacana, né? Isso aqui é adesivo, cara? Não, isso é pintura. Ah, é pintura que foi feita aqui, né? Volkswagen, deixa eu vir aqui pra não fazer sombra pra vocês, ó. Volkswagen Service. E ali embaixo, Auto House Carrer, né? Serviços autorizados e peças. E lá o endereço. Ali embaixo. Wolfsburger, né? Germany. Tá bom, viu? Quem vê, pensa. Ficou muito legal, eu cara. Eu sempre gostei, cara, desse bonequinho. Sim. E aí eu tinha esse embleminha numa etiqueta lá no salão. E eu pedi pro rapaz fazer, ele fez no tamanho proporcional da porta e... Ficou legal demais, acabou dando, né, cara? Certo. Bacana, bacana demais. Cara, eu queria parabenizar você por esse carro aqui. E detalhe, não veio na carretinha não, né, velho? Não, vinha andando 270 quilômetros. Veio rodando 270 quilômetros, correu, ganhou e vai voltar agora pra Ribeirão rodando. Preto rodando, né? Na vinda ele deu um perrengue de platinado, colou platinado, arrumamos. Aí ele tava ruim pra andar, tava atrasado o ponto, acertamos. E chegou. Tá aí. Pretende voltar no Mille Duc do ano que vem? Com certeza, estaremos aí. Com esse carro? Com esse aqui. Ou vai preparar algum outro? Não, com esse aqui. Não, né? Cara, ficou muito bem. Ô, Carrer, e agora? Vai ter um ano pra preparar o carro. O que você pretende fazer? Você vai restaurar ele? Não vai? Vai ficar assim? Não, não vou mexer em nada. Esse carro eu vou encostar ele lá agora. Vou mandar agora novamente um outro funileiro fazer alguns reparos nele, não quero trocar assoalho, só a bandejinha da bateria que tá, a parte que tá mais ruim. Quero dar uma geralzinha nele e assim vai ficar. Legal, Carré. Queria te parabenizar aqui. Valeu. Obrigado mais uma vez. O Carré já esteve com a gente aqui no canal. Fusca 1959, campeão do Mille Duc no Pé na Tábua para vocês aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu like. Se você tiver alguma dúvida, quiser falar sobre 1200, o Carré pode te orientar também, ajudar até com peça, quem sabe, Carré? Não, peça não tem não nada. Não tem nada? Mas você sabe quem tem. Sei quem tem. Sabe quem tem, né? Então tá bom, então. E o legal é que aqui no Pé na Tábua rolou até um espacinho de peça ontem, né? Foi, teve um rapaz que estava vendendo peça, inclusive de Mille Duc. Sim, com certeza. Até bloco de motor. Bloco de motor, zerinho, bloco zerado, standard. E chegou e já foi embora, não deu nem tempo aí. Não deu tempo. Rapaziada, é isso. Queria agradecer demais aí a audiência de vocês aqui no nosso canal da Rádio Vox. E se você curtir esse vídeo, deixa o teu like, se inscreve, compartilha e sintoniza com a gente aí. Valeu, até mais. Obrigado, Carré. Tchau, tchau.